Olha, gente, que barulhinho gostoso da água caindo, barulhinho terapêutico. Aqui na Cachoeira Gabriela, no Poço Gabriela, o outro lado aqui, ó. Vamos ver o outro lado. Coisa linda, né, gente? Floresta da Tijuca tá frio hoje, quase ninguém tá tomando banho na Cachoeira Gabriela, quase ninguém não, ninguém. Mas ó, que maravilha, floresta pra tudo quanto é lado, natureza pra tudo quanto é lado. Não é ruim não, hein? É bom demais. Ó, área de piquenique aqui, ó. Lélia triste, é natural daqui e tal, mas que coisa mesmo. E pô, eu me lembro que tinha ali uma coisa muito boa, quando eu estava no ano, eu tô lá, entendeu? Aí